Olá, seja bem-vindo, seja bem-vinda a mais uma aula do Seminário Teológico Crer é Também Pensar. Aqui quem fala contigo é o pastor Eugênio Kennedy. Eu sou pastor da Terceira Igreja Presbiteriana, aqui em Montes Claros, norte de Minas Gerais. E você que mora aqui em Montes Claros, que bom você estar nos acompanhando nesta rádio. Você que está aí, que tem acessado nossos links na internet, nós temos vários temas de mensagens, de estudos. E hoje eu quero refletir com você sobre um tema que eu sei que vai ser de grande bênção para a sua vida. Não porque sou eu que estou pregando, é porque eu quero ministrar aqui uma palavra de Deus ao seu coração. E eu quero falar aqui sobre o uso da expressão ungido do Senhor. Eu até estou querendo fazer uma camisa para colocar assim: por favor, não me toque, sou ungido. Exatamente para eu mostrar a proposta que eu irei lhes falar aqui. Porque na minha concepção, eu, você, ovelha, qualquer um é ungido do Senhor, que foi chamado pelo Senhor para exercer uma autoridade, e todas as ovelhas de Deus são ungidas do Senhor. Aqui em 1 Samuel capítulo 24, 6 diz: o Senhor me guarde de que eu faça tal coisa ao meu Senhor, isto é, que eu estenda a mão contra ele, pois é ungido do Senhor. A Bíblia diz aqui: ai daquele que tocar no ungido do Senhor. Você já ouviu isso, não já? Hein? E essa declaração soa. É uma espécie de uma imprecação, de ameaça, não é verdade? Eu já ouvi dezenas e dezenas de vezes, já li tanta coisa. E esta declaração, ela é usada com frequência por alguns pastores e líderes que imaginam que o pastorado os torna incriticáveis. A ideia transmitida pelo uso indiscriminado da expressão "sou ungido do Senhor" é que a mesma é uma espécie de imunidade eclesiástica que concede ao indivíduo, ao pastor, ao líder, sabe, licença para fazer o que quiser, agir como bem entender, sem a obrigação moral de prestar contas a ninguém por seus atos e seus desmandos. E quantas igrejas, gente, no Brasil, vou falar do Brasil, sabe, líderes aprontando, fazendo falcatruas, vivendo uma vida promíscua, vivendo uma vida totalmente no desmando aí. Líderes que estão roubando, que estão vivendo uma vida desregrada. E que Deus tenha misericórdia de mim. Mas líderes, eles acham que eles receberam uma credencial, não é assim? Uma imunidade melhor. Isso. Sabe? Eclesiástica. E ninguém na igreja pode questioná-lo. Aqui no Montes Claros não tem isso não, né, irmãos? Ei! Aqui no Montes Claros não tem isso não. Ah, tem não. Só tem lá onde que eu vim, cara. Só em São Paulo. Aqui em Montes Claros ainda mesmo não tem isso. Não tem pastor senão, né? Que tem uma imunidade. Olha, se você sair da minha igreja, você vai ser amaldiçoado. Olha, aí daquele, tá me questionando, hein? Tá me questionando, hein? Eu sou ungido de Deus. Eu sou ungido. Ah, meu irmão. E tanto escândalo, tantas pessoas sofrendo. O evangelho tem sido escandalizado aqui em Montes Claros, nosso país, no Brasil, no mundo. Isso veio desde a época lá, por causa destes que se acham os ungidãos do Senhor. Será que isso é correto, gente? Será que os pastores são os ungidos do Senhor e por esta razão são incriticáveis, são intocáveis, são inquestionáveis, têm todo o poder, a decisão está com ele? Será que eles possuem algum tipo de imunidade que o impedem
de serem admoestados, exortados, para se arrependerem de seus pecados. Esses dias foi preso em Rio de Janeiro. E as ovelhas indo na delegacia, lá na cadeia, para defendê-lo, inocentes. Mas esse é o problema também, que as ovelhas, as pessoas acham, e o próprio pastor, no púlpito, ele se coloca como um perfeito. Queridos, esse é o nosso tema de hoje. Existe mesmo ungido do Senhor? Por favor, não me toque. Sou ungido. Estamos lendo aqui, ou melhor, eu li aqui o texto que diz: aquele que tocar no ungido do Senhor, ai daquele que tocar. Então o pastor é intocável. Até quando, hein, gente? Até quando ovelhinhas de Jesus? Até quando, ovelhinhas de Jesus, vocês vão ser enganadinhas? Até quando, povo de Deus, você, povo de Deus, vai continuar enganado? Ouça o que diz aqui a palavra do Senhor em Oséias 4:6: o meu povo perece porque falta o conhecimento da palavra. É isso, a pessoa pega um versículo isolado, ai daquele que tocar no ungido do Senhor, não vê o contexto, não vê a realidade, e usa isso como credenciamento, como referendado. Eu tenho a imunidade parlamentar do reino. O que significa ungido? No hebraico, mashiah ou mashiah, aparece 47 vezes nas escrituras do Antigo Testamento. Em 1 Samuel e 2 Samuel, 19 vezes. Em Salmos, 9 vezes. Então, esta palavra, que significa mashiah ou mashiah, é quase exclusivamente reservado como sinônimo de rei, meleque. Como em textos poéticos, onde é paralelo de rei. Então é importante compreender, como afirma alguns escritores, que a palavra sempre é qualificada por um genitivo ou um sufixo ligado a ela. O Messias de Yahvé, o ungido do Senhor, ou meu Messias, meu ungido. E algumas passagens aqui vão nos ajudar. Antes de eu expor as ideias, eu quero usar a Bíblia aqui. Essa ideia da palavra Messias, ou ungido, Messias, mashiah, ungido. Aqui diz em 1 Samuel 2:10: os que contendem com o Senhor são quebrantados, dos céus troveja contra eles. O Senhor julga as extremidades da terra, dá força ao rei e exalta o poder do seu ungido. No contexto agora da escolha de Saul como o primeiro rei de Israel, o profeta Samuel, em seu discurso de despedida, diz, aqui em 1 Samuel 12, 3 e 5, ouça o que ele diz: eis-me aqui, testemunhai contra mim perante o Senhor e perante o seu ungido, de quem tomei o boi? A pergunta: de quem tomei o jumento? A quem defraudei? E das mãos de quem aceitei suborno para encobrir com ele os meus olhos? E vo-lo restituirei. E ele lhes disse: o Senhor é testemunha contra vós outros, e o seu ungido é hoje testemunha de que nada tendes achado nas minhas mãos. E o povo confirmou: Deus é testemunha. Quando aconteceu na unção de Davi, como rei de Israel, Samuel imaginou que Eliabe fosse ungido do Senhor. Aqui diz em 1 Samuel 16, 6: sucedeu que, entrando eles, viu a Eliabe e disse consigo: certamente está perante o Senhor o seu ungido. Aqui em 2 Samuel 19, 21 diz: então respondeu Abisai, filho de Zeruia, e disse: não morreria, pois, Simei por isto, havendo amaldiçoado ao ungido do Senhor? Em 2 Samuel 22, 51 diz: é ele quem dá vitórias ao rei e usa de benignidade para o seu ungido, com o seu ungido, com Davi e sua posteridade para sempre. Então veja, irmãos, todas as palavras que eu acabei de ler aqui, estes textos, mostram de forma indubitável que a figura do ungido do Senhor no Antigo Testamento
era o rei de Israel, o rei pastor responsável pela condução e cuidado das ovelhas de Jeová, de Yahvé. Outra passagem muito importante que atrela a este conceito de ungido Senhor é a figura do rei, que a figura do rei é aqui em 1 Samuel 24, 6, quando diz: "O Senhor me guarde de que eu faça tal coisa ao meu Senhor", isto é, que eu estenda a mão contra ele, pois é ungido do Senhor. Então, aqui a expressão significa que Saul foi ungido por Deus para o reino. Isso é representado pelo ato de ele ter sido ungido com óleo pelas mãos do profeta Samuel. E aqui diz que Samuel pegou um azeite no vaso e derramou sobre a cabeça e o beijou e disse: "Não te ungiu, porventura, o Senhor, por príncipe sobre a sua herança, o povo de Israel?" Então, o termo aqui está ligado especificamente lá no contexto do Velho Testamento. No Pentateuco, o termo, este termo Mashiach ou Meshiach, foi usado para se referir ao ofício sacerdotal. Moisés recebeu instruções para ungir, ordenar e consagrar Arão e seus filhos, de modo que eles pudessem ser reconhecidos, autoridades e qualificados para servir no sacerdócio. Então, quando você vê em Levítico, lá fala que, olha o que diz aqui, Levítico 16, 32: "Quem for ungido e consagrado para oficiar como sacerdote no lugar de seu pai, se fará expiação, havendo posto as vestes de linho, as vestes santas." Então, eles foram ungidos para poder trabalhar no sacerdócio. Nós vimos várias passagens em Números, em Levítico, em Êxodo, mostrando Moisés ungindo aquelas pessoas para administrarem lá no sacerdócio, no tabernáculo, que eram autorizados, recebiam autoridade. E existe discussão quanto à unção para o ofício de profeta. Existe discussão até mesmo sobre profeta não ser um ofício. Há quem defenda essa posição. Então, de acordo com essa visão, os profetas não eram ungidos no Novo Testamento. Eles não podem ser considerados como detentores de um ofício, mas sim de uma função. Essa posição é seriamente defendida por muitos, sabe? Agora veja bem, vamos seguir em frente, mas o texto de Isaías 61, 1 e 3 fala o seguinte: que Jesus, já foi profetizado que Jesus recebia uma unção, e ele recebeu. Aqui diz: "O Espírito do Senhor está sobre mim, porque o Senhor me ungiu para pregar boas novas aos quebrantados, enviou-me para curar os quebrantados de coração, a proclamar libertação aos cativos e pôr em liberdade os algemados e a pregoar o ano aceitável do Senhor e o dia da vingança do nosso Deus, a consolar todos os que choram e a pôr sobre os que estão de luto uma coroa em vez de cinzas, óleo de alegria em vez de pranto, veste de louvor ao invés de espírito angustiado, a fim de que se chamem carvalhos de justiças, plantados pelo Senhor para a sua glória." E eu li o texto todo, porque aqui não é descrito o ritual da unção, mas a referência a ele, e o resultado é claramente expresso. Olha, veja bem, para quem os três ofícios e a expressão ungido do Senhor apontam? Para quem? No Velho Testamento, os ungidos do Senhor eram para homens escolhidos pelo Senhor para desempenharem os ofícios de rei, né, e sacerdote. Profeta também, alguns questionam que não profeta, mas vamos colocar o profeta. Mas veja, além desse fato, dois homens, a saber, Moisés e Samuel, desempenharam os três ofícios simultaneamente, né? Moisés serviu como profeta, transmitindo a vontade de Deus ao seu povo, como sacerdote que oficiou a consagração de Arão e seus filhos, e como líder governante, ele também atuou. Samuel também era um profeta, um sacerdote que oferecia sacrifício, e um juiz, alguém encarregado de governar o povo.
Então, aqui nós vimos a inter-relação dos três ofícios. É fora de dúvida que os três ofícios deveriam completar-se entre si e cumprir papéis que eram vitais para cada um dos outros dois. E este fato esclarece porque os três ofícios eram cumpridos por homens designados como ungidos do Senhor. Os três ofícios, profeta, sacerdote e rei, foram desempenhados também pelo nosso Senhor Jesus Cristo. Entendeu? Os do Antigo Testamento desempenharam essas funções. E por essa razão, eram conhecidos como os ungidos do Senhor. Apontavam para Jesus Cristo também. Todos os profetas, sacerdotes e reis da antiga administração do pacto eram tipos de Jesus Cristo. Prefiguravam o Messias, o ungido de Deus. Deu para você entender? Quando a gente estuda, a gente aprende sobre tipo e antítipo. Todos os três ofícios que eram desempenhados por aqueles homens já ilustrava, ou melhor, já prefigurava o Messias, o ungido de Deus. O nosso catecismo maior de Westminster, respondendo à pergunta 42, diz o seguinte sobre o tríplice ofício de Cristo. Diz o seguinte: o nosso mediador foi chamado Cristo porque foi, acima de toda medida, ungido com o Espírito Santo. E assim separado e plenamente revestido com toda autoridade e poder para exercer as funções de profeta, sacerdote e rei da sua igreja, tanto no estado de sua humilhação como na sua exaltação. E o mesmo está expresso pela confissão de Westminster, no capítulo sobre Cristo, o mediador, quando diz: aprove a Deus, em seu eterno propósito, escolher e ordenar o Senhor Jesus, seu Filho unigênito, para ser o mediador entre Deus e o homem, o profeta, sacerdote e rei, o cabeça e salvador de sua igreja, o herdeiro de todas as coisas e o juiz do mundo. William Shedd expõe as maneiras como Cristo desempenhou os três ofícios da seguinte maneira. Seu ofício profético é ensinado nas seguintes passagens. Aí ele cita Deuteronômio 18, 15, 18, Atos 3, 22. O Senhor teu Deus te suscitará um profeta no meio de ti, de teus irmãos, semelhante a mim. Aí ele cita também Isaías 61, 1. O Espírito do Senhor, Deus, está sobre mim, porque o Senhor me ungiu para pregar as boas novas. O seu ofício sacerdotal, diz William Shedd, seu ofício sacerdotal é ensinado nas seguintes passagens. Tu és sacerdote para sempre, segundo a ordem de Melquisedeque. Salmo 110, 4, Hebreus 5, 5, 6. Aí, tendo, pois, a Jesus, o Filho de Deus, como grande sumo sacerdote, que penetrou nos céus. Hebreus 4, 14, 15. Aí ele fala, seu ofício real é ensinado nos seguintes textos. O seu nome será Maravilhoso, Conselheiro, Deus Forte, Pai da Eternidade, Príncipe da Paz. Isaías 9, 6 e 7. Eu, porém, constituí o meu rei sobre o meu santo monte, o Monte Sião. Salmo 2, 6. E também, bem, queridos, a conclusão que podemos chegar após a gente fazer todas essas observações é a seguinte: todos aqueles que, sob a economia do Antigo Testamento, foram chamados de ungidos do Senhor, serviam como tipos de Jesus Cristo, ou seja, eles eram prefigurações de Jesus, apontavam para o verdadeiro Messias, o verdadeiro ungido. Então, a expressão ungido do Senhor é claramente messiânica. E todos aqueles que nos dias de hoje se apropriam de tal expressão, sabe? Estão, na realidade, agindo como maligno messiânico. Entendeu? Como maligno messianismo. Colocando-se no mesmo patamar de Jesus Cristo, exigindo das pessoas, sob seus cuidados, uma reverência
uma dignidade, uma honra que pertencem exclusivamente a Jesus, o ungido do Senhor. Entendeu? Esconder atrás da expressão ungido do Senhor é, de certo modo, esposar o episcopado romanista, aqueles que se consideraram como intocáveis, ungido do Senhor, e dão a entender que possuem um tipo de unção diferenciada, uma unção desconhecida e não possuída pelas pessoas comuns, os membros da igreja. O que é algo falso e antibíblico. Pastores não são ungidos do Senhor de maneira diferenciada. Eles não são ungidos, messias, dotados de um tipo de imunidade diplomática. Aí eles falam, eles vociferam, né? Ai daquele que tocar no ungido do Senhor. Mas ninguém toca em Jesus, não. Entendeu? Então, gente, muitos pastores, usando esta referência no passado, dentro de um contexto específico, e fica aí cheio de nome toques. Sabe? E tem uns que falam, não queira ser meu inimigo. Olha, pastor Eugênio, quem levantou contra mim na igreja, morreram, bateram um carro. Espera aí, gente. Moço, esse povo precisa de conhecer a história da igreja. Os crentes que foram esfoliados, mortos. Olha, para você ver quando Paulo participou daquela morte de Estevão. Ele poderia ter ido para o inferno. E Deus salvou Paulo, o grande perseguidor Saulo. O problema é que a gente está levando para o povo uma pregação mentirosa. E eles dizem, né? Não queira ser meu inimigo, pois o Senhor pesa a mão sobre todos aqueles que tocam nos seus ungidos. É cometer um sério atentado contra a doutrina do sacerdócio. Gente, é cometer um sério atentado contra a doutrina do sacerdócio universal dos crentes. O Novo Testamento apresenta uma expansão desse conceito, mostrando que todos aqueles que estão unidos a Jesus Cristo, o verdadeiro ungido do Senhor, são igualmente ungidos pelo Espírito Santo como profetas, sacerdotes e reis. Está na Bíblia. O apóstolo Pedro faz uma afirmação fantástica nesse sentido. Aqui ele diz, 1 Pedro 2,9, vós, porém, sois raça eleita, sacerdócio real, nação santa, povo de propriedade exclusiva de Deus, a fim de proclamardes as virtudes daquele que vos chamou das trevas para a maravilhosa luz. Os três ofícios são mencionados por Pedro: sacerdócio real, ofícios sacerdotal e real, a fim de proclamardes ofício profético. Entendeu? O apóstolo está falando aqui de todos os verdadeiros crentes. Todos eles são sacerdócio real. Todos têm dever de proclamar as virtudes daquele que vos chamou das trevas para a sua maravilhosa luz. Então, eu quero perguntar para você. Você acredita essa ideia de que ai daquele que toca no ungido do Senhor? Querido líder, não sei qual a sua posição, se você advoga isso, mas a Bíblia diz que todos nós, todos os crentes, são ungidos do Senhor. Agora, vamos trabalhar a questão de autoridade. Aí tudo bem. Vamos trabalhar a questão de autoridade. Por exemplo, nós vimos aqui em Isaías, capítulo 45. Ouça o que diz aqui em Isaías 45. Aí é outra coisa, né? Ah, o pastor então tem autoridade sobre... está pastoreando ali, ele foi chamado para estar ali? Sim. Aí eu concordo que a igreja deve, os crentes, submeter o pastor como autoridade ali eclesiástica, não como ungido intocável. E ele precisa ser questionado, pastor, o senhor está errado. Há pouco tempo um grupo me procurou de uma igreja, falando comigo, pastor Eugênio, negócio é o seguinte, nosso pastor está fazendo isso, aquilo outro, e nós estamos querendo
que é que nós fazemos? Primeira coisa, vocês vão chamar e conversar com ele. Mas ele não aceita, ele se coloca como ungido. Então, saiam. Vai para outra comunidade e explica a situação e ora por ele. Ora por ele para que Deus possa convencê-lo. Que comunidade que vocês são? Aí eu descobri que a igreja de lá, quem manda é o pastor. Ora, não é a igreja quem manda é o pastor, é a igreja episcopal, não tem jeito, né, gente? Não tem jeito. Por isso que eu falo que eu gosto da igreja que eu pastorei, porque eu tenho meus presbíteros lá, diáconos, tem gente que me questiona. Eu sou intocável? Ô, coitadinho do pastor Eugênio. Questão de autoridade. Aqui diz Isaías 45. Assim diz ao Senhor ungido, ou melhor, ao seu ungido, a Ciro, a quem tomo pela mão direita para bater as nações. Deus estava usando Ciro, como usou Nabucodonosor, para disciplinar o seu povo. É uma questão de autoridade que Deus dá. A Bíblia diz aqui, olha, em Romanos 13, que não existe uma autoridade que não vem de Deus. Não tem uma autoridade que não vem de Deus. Aí eu quero colocar, assim também tem a autoridade dentro de casa, que é o pai. E quem desobedecer à autoridade pode ter consequências? Pode ser que sim, pode ser que não, porque de repente a autoridade está querendo impor algo que vem contra a Bíblia. Toda vez que um pastor, que um líder impõe algo para a igreja que está contra a Bíblia e o povo não quer seguir, o povo não vai ter retalho, o povo não vai ter consequência nenhuma, não. Pelo contrário, vai ser abençoado. A nossa presidente Dilma Rousseff, ela é uma autoridade máxima no nosso país. Eu não vou ficar falando palavrões contra ela. A Bíblia me ensina que eu sou crente, eu sou pastor de Deus. Me ensina que eu devo submeter às autoridades, honrá-las. Ah, pastor Eugênio, mas ela está praticando corrupção. Tem provas. Nós vivemos num país democrático. Nós temos aí o Ministério Público, Polícia Federal. Tem os que estão acusando. Procuram, vão julgar. Se ela for julgada, tem então os caminhos dentro da nossa democracia, do Ministério Público, se tiver provas. O problema é que o nosso povo brasileiro, Montes Clarence, você na sua casa aí, na sua cidade, a gente tem mania de falar mal das autoridades. Honrar as autoridades é uma coisa. Agora, porque a pessoa é igual um militar. O militar, eu bati meu carro no motoqueiro, ele veio por cima de mim, eu pensei que ele queria me bater. Aí ele começou a telefonar, eu falei, por que você está ligando? Não, com meu pai é policial. Eu falei, vem cá, seu pai é policial, mas seu pai, ele é perito, ele... Por que ele é? Não, meu amigo, ele não vai resolver, ele vai passar vergonha aqui. Porque se seu pai é militar, eu tenho vários amigos que mostraram da nossa igreja, tenente, fui citando o nome de um tanto de gente, olha, eu conheço o coronel fulano. Ele quer tua faixa. Você entendeu por quê? Porque na mente de alguns é que eu sou um policial, eu sou um capitão, eu sou um coronel, eu sou um sargento, eu sou, sei lá, eu sou um pastor, eu sou um delegado. Não. Por isso eu amo a democracia. A gente está vendo aí juízes sendo julgados e condenados. Isso é maravilhoso. Sabe? Por quê? Olha o tanto de gente, autoridade aí sendo julgada. Quando acontece um pastor apronta, quando um pastor apronta, sabe o que eles falam? É perseguição do capeta. Perseguição do capeta, nada. O próprio pastor é o capeta, é o demônio. O próprio pastor é o capeta. Gente, você que está me assistindo, me ouvindo, não existe pastor ungido com credencial, sabe? Gente, não existe um ungidão de Deus credenciado, imune, que não pode ser questionado. Mas fazer o quê? O povo gosta de erro. Mas fazer o quê? O povo gosta de ser enganado. Está lá o pastor falando, olha, declarando maldição no púlpito. E o povo subjugado, você foi liberto, meu irmão. Defendo sim. Eu defendo que todos são ungidos. Inclusive, o nosso prefeito aqui de Montes Claros, Rui Muniz, ele foi ungido por Deus. Deus usou o pleito. A nossa presidente, Dilma Rousseff. Os delegados aqui, federais, as delegadas, a promotoria pública, os coronéis dos batalhões, um professor em sala de aula, um pai, um dono de uma empresa ali, um senhor, que está ali, ele está ali como autoridade. Autoridade de que jeito, pastor? Autoridade ali sobre os seus funcionários, e deve os funcionários respeitar. Mas o que acontece? O pessoal pega essa ideia
Ai daquele que tocar no ungido do Senhor, uma palavra que era dada para a autoridade no passado, e agora coloca para o pastor, e que o pastor agora, ele não pode errar. Ah, pastor Eugênio, mas ninguém quis, Davi não quis tocar no ungido do Senhor, não. Claro, ele não era doido de fazer isso. Deus que ungiu lá o rei Saul. Mas e o pastor que foi ungido por Deus? Primeiro eu pergunto, será que ele foi ungido mesmo para ser pastor? Tem uns que são chamados, outros são soprados. Eu quero terminar e eu gostaria que você então refletisse sobre esse tema, mas eu não estou aguentando mais, gente. Estou cansado de ver essas heresias sendo ensinadas nas igrejas. Pastor faz o que quer, pastor apronta e fica lá naquele patamar só porque ele expulsou o demônio, só porque ele fez uma cura em nome de Jesus. A Bíblia diz que no final dos tempos muitos vão dizer: em meu nome expulsamos demônios, em meu nome fiz isso. Apartai-vos de mim, eu não vos conheço, eu não te conheço. Entendeu? Onde Deus mais fez milagres foi no passado, no deserto. E nem por isso Deus estava provando aquele erro daquele povo. Entendeu? Você concorda que Pedro era ungidão de Deus? Era, Pedro era ungido de Deus, apóstolo, tão tremendo que chegou ao ponto da Igreja Católica colocar ele como Papa, no qual não é. Paulo chegou e repreendeu Pedro no meio de todo mundo. Ah, não pode não, eu sou ungido do Senhor. Vamos parar com essa palhaçada, irmãos? Escute, eu não estou dizendo para você desobedecer o seu pastor como autoridade. E se ele está andando certinho, tendo uma vida ética, sendo irrepreensível, submeta. Nós não podemos submeter ninguém que está andando errado. Por isso nosso país está essa balbúrdia aí. Porque lá de cima, as autoridades estão dando mau exemplo. Aí desandou tudo hoje. Mas nós, o que cabe a nós é orar para que Deus use a promotoria pública, a Polícia Federal, essas autoridades também instituídas por Deus, para poder colocar essas pessoas, para que eles paguem os seus erros. Pai, muito obrigado pela tua palavra. Muito obrigado porque o Senhor me chamou como ungido. O Senhor chamou essa ovelhinha na casa dela como ungida. O Senhor chamou os crentes como ungidos, sacerdotes do Senhor. Eu te agradeço pelo privilégio até agora de poder pastorear esta igreja há 17 anos. E Deus, me ajude para que eu ande na linha. Me ajude para que eu viva uma vida de homem de Deus. E me dê, Senhor, sabedoria para que eu não possa usar da minha posição que a igreja presbiteriana me ordenou e me colocou como chamado, vocação do Senhor, que eu não use disso para manipular as tuas ovelhas, para poder constrangê-las, manipulá-las. E quantas vezes eu já fiz isso e o Senhor me corrigiu duramente. Eu te agradeço pelos presbíteros que pastoreiam comigo a igreja de Palmeiras. Eu te agradeço pela igreja presbiteriana do Brasil, que eu faço parte dela. Eu te agradeço pelo meu presbitério, pelo meu presidente, o pastor Paulinho. Eu te agradeço pelo sínodo nosso. Eu te agradeço porque eles foram chamados para exercerem a autoridade. E eu devo a eles a submissão. Em nome de Jesus, Pai. Amém. Eu quero fazer um convite para você, para que você visite a Igreja Presbiteriana Jardim Palmeiras, aqui em Montes Claros. Você que mora fora, estiver passando por aqui. Nós temos cultos de oração terça-feira. Aliás, terça-feira temos grupo de comunhão. Quarta-feira nós temos oração. Quinta-feira temos estudo bíblico. E temos domingo de manhã escola bíblica dominical. Olha, nós temos um professor na nossa escola, o presbítero Joel. Homem de Deus, sabe? Homem de Deus. E nós temos lá as classes das crianças, adolescentes, muito abençoados. E à noite temos o culto de adoração e louvor a Deus. Se você não tem igreja, está ainda decidindo aí, venha conhecer a Igreja Presbiteriana Jardim Palmeiras. Graças a Deus, aqui em Montes Claros, tem muitas, muitas igrejas abençoadas e muitos pastores, homens sérios, homens de Deus, homens, sabe? Não são perfeitos, mas são homens de Deus. Procure então uma igreja perto da sua casa, procure uma igreja para que você possa congregar e seguir a Bíblia
como única regra de fé e prática. Até mais.